Chamo Sukuna. Transfiguração inerte. Você vai tomar a minha alma, é? Como ambos já ridicularizamos bem esse moleque. Uma vez até passa. Mas não haverá uma segunda. Ponha-se no seu lugar. Seu insolente. Ridículo. Você ainda não entendeu. Ninguém toca o que é meu. Nem corpo, nem alma, nem vontade. O poder não é dividido. Ele não é presenteado. Ele é tomado com as mãos, com o sangue, com a certeza de que ninguém é digno além de mim. Vocês falam de ordem, de justiça, de propósito, mas o mundo não foi feito para ser justo. Foi feito para ser dominado. E quando eu decido o que acontece, não existe bem ou mal. Só existe minha vontade. O resto é silêncio. O medo é a única verdade. Tudo o que vive teme algo, até os que fingem coragem. Mas eu não temo. Eu sou o medo. Quando me olham, eles não veem o inimigo, veem o fim. A lembrança de que nasceram fracos e morrerão esquecidos. O medo não é fraqueza, é sinal de que algo maior chegou. E quando o medo traz o meu nome, não há oração que salve. Porque eu não aviso, eu devoro. A fraqueza tem muitos nomes: empatia, dúvida, esperança. Os fracos as chamam de virtudes. Eu as chamo de correntes. Todo fraco acredita que merece piedade. Mas piedade é a negação do mérito. E eu não nego nada. Eu arranco. Aqueles que choram por salvação esquecem. O mundo não salva ninguém. Ele apenas observa enquanto os fracos são engolidos pelos fortes. E é assim que deve ser. Minha voz não convence. Ela ordena. Cada palavra que pronuncio carrega o peso de quem nunca duvida. Os tolos gritam para serem ouvidos. Os poderosos falam baixo, porque até o silêncio deles é ameaça. Quando eu falo, o ar se curva. O chão obedece. E até os deuses lembram que há algo acima deles. A supremacia não se discute. Ela apenas se aceita. O silêncio é o verdadeiro som do poder. Os fracos gritam, suplicam, se explicam. O forte apenas observa, porque não precisa ser entendido, apenas temido. Quando o mundo se cala à sua frente, é porque ele reconheceu quem manda. Não há necessidade de alarde. O silêncio é a coroa dos que governam. E o que está calado diante de mim não é respeito, é submissão. Esperança, a droga dos fracos. Eles a usam para fingir que o amanhã trará algo diferente, quando já perderam hoje. Esperança é a forma mais elegante de desistir sem admitir derrota. E o mundo adora disfarçar covardia de fé. Eu não espero. Eu tomo. Porque o que é meu não vem com o tempo. Vem com a vontade. A dor é o preço do poder. Mas o fraco foge do preço. E por isso, nunca conquista nada que vale a pena. Cada golpe que eu recebi me moldou. Cada ferida, uma joia na minha coroa. Os tolos choram sofrimento. Os reis o transformam em trono. A dor não me destruiu. Ela apenas me ensinou a não sentir mais nada. O mundo é regido por uma única lei. Os incertos obedecem. Quem duvida, já perdeu. Quem questiona, já ajoelhou. Certeza é lâmina. E quem a carrega não precisa levantar a voz. Apenas existir já é o bastante para impor o medo. Você quer poder? Então pare de pensar em como vai conquistar e comece a agir como quem já conquistou. Eles julgam porque temem.
Os fracos sempre tentam explicar o que não podem alcançar. Chamam o poder de ego. Chamam a força de crueldade. Chamam a vitória de sorte. Mas no fundo, sabem a verdade. Eles invejam o que não conseguem ser. O julgamento deles é o elogio dos impotentes. E cada insulto que fazem é apenas a confissão da própria fraqueza. Que continuem falando. Enquanto isso, eu continuo vencendo. O poder não é uma bênção. É um fardo. Um veneno que só os dignos aprendem a saborear. A maioria o teme, porque o poder exige o que eles não têm. Consciência do próprio valor. Quem carrega poder, carrega solidão. Mas é nessa solidão que a mente desperta. O poder não corrompe. Ele apenas revela. Mostra quem você sempre foi, mas nunca teve coragem de admitir. Humildade. A palavra favorita dos que têm medo de crescer. Eles a usam para manter os outros pequenos, para que ninguém os ultrapasse. Seja humilde. Eles dizem, mas o que realmente querem dizer é: não os faça parecer pequenos demais. A verdadeira virtude não está em abaixar a cabeça, mas em sustentá-la erguida mesmo quando o mundo exige submissão. O trono não é dado aos humildes, é tomado pelos inabaláveis. Tudo o que existe começa dentro da vontade. O corpo obedece, a mente executa, mas é a vontade que decide o destino. A maioria vive como escrava dos impulsos. Eu vivo como senhor da intenção. A vontade é o verdadeiro feitiço. A força que dobra o tempo, que cala o medo, que transforma a fraqueza em presença. Se você dominar a própria vontade, não haverá trono alto o bastante para te olhar de cima. A solidão não é castigo, é consagração. Os fracos buscam companhia para se distrair. Os fortes se isolam para se fortalecer. No silêncio, você se ouve. E quando começa a se ouvir, percebe o quanto o mundo é barulhento. Aprenda a suportar o eco da própria mente, porque só quem suporta o próprio vazio pode governar o vazio dos outros. O tempo não perdoa os indecisos. Ele avança, arrasta e destrói. Quem espera, apodrece. Os deuses não recompensam quem pede, recompensam quem toma. Cada segundo é uma moeda. Gaste-a em movimento, ou ela será cobrada em arrependimento. O tempo é o único trono que não pode ser conquistado, mas pode ser usado para esmagar quem desperdiça a própria eternidade. A dor é a professora que nenhum fraco ouve. Os fracos choram, os fortes aprendem. A dor molda caráter, destrói ilusões e revela a pureza da força. Agradeça o sofrimento. Ele é o único juiz justo que existe. E quando ele te quebrar, levante-se com um sorriso. Isso é o que os fracos nunca entenderão. Subir não é apenas vencer, é deixar de ser comum. A ascensão é solitária, brutal e feita de escolhas que o covarde jamais suportaria. Quer ser lembrado? Então, aceite ser odiado. Quer ser admirado? Então aceite ser temido. A glória não pertence aos bons. Pertence aos que tiveram coragem de queimar tudo, inclusive o próprio passado. Os reis não nascem. Eles decidem. Desde o primeiro golpe de ar, eles sabem. O mundo existe para testá-los. E eles não falham. O instinto do rei é simples. Onde há dúvida, ele impõe ordem. Onde há caos, ele cria trono. E onde há resistência, ele sorri, porque o desafio é apenas
outro nome para prazer. A multidão ama a mediocridade. Ela oferece conforto, desculpas e companhia. Mas conforto é a lápide dos poderosos. O comum vive para não doer. O extraordinário vive para deixar marca. E quando a história for escrita, ninguém lembrará dos que se esconderam na multidão, só dos que tiveram coragem de rasgá-la ao meio. Não existe destino, só vontade e o que você faz com ela. Todo dia o mundo tenta te diminuir, te amarrar em padrões pequenos, fazer você caber onde nunca deveria caber. Não aceite isso. Não se dobre por nada, nem por ninguém. A vontade verdadeira não espera espaço. Ela toma. Ela força a porta, muda o ambiente e muda quem assiste. Que a sua vontade seja a força que guia cada passo e que o seu silêncio carregue tanto peso que até quem duvidou precise sentir. O mundo não é cruel. Ele é honesto. Ele mostra quem é fraco e quem é forte, todos os dias. Você acha que sofre porque o mundo é injusto? Não. Você sofre porque ainda não é forte o suficiente para impor sua justiça. Pare de culpar o universo. Ele não te deve nada, mas ele obedece a quem tem coragem de mandar. A misericórdia é a desculpa dos inseguros. Eles perdoam para se sentirem melhores, porque sabem que nunca foram grandes o bastante para punir. Eu não perdoo. Eu corrijo. E minha correção é simples. Eliminação. O que é inútil deve ser apagado. O que atrasa deve ser quebrado. E se você tiver pena, será o próximo a ser destruído. A vontade não nasce pronta. Ela é forjada em fogo, lapidada em dor e testada em silêncio. Quando o corpo falhar, é a vontade que continua. Quando todos forem embora, é a vontade que te mantém de pé. Os deuses não escolhem os fortes. Eles escolhem os obstinados. Aqueles que não param, mesmo quando ninguém assiste. Todos querem o trono, mas ninguém quer carregar o peso que ele traz. O trono não é a glória, é solidão. É suportar o peso de ver o mundo rastejar e ainda assim permanecer em pé. Você quer poder? Então aprenda a perder tudo e continuar rindo. Porque só quem não teme perder é digno de possuir. Tudo o que é fraco precisa arder. Dúvidas, sentimentos, culpas, que tudo queime. O fogo não destrói. Ele purifica. Ele devolve a forma original das coisas. Deixa o fogo te consumir. E se sobrar algo depois, então talvez você mereça continuar existindo. Olhe para você. Quantas vezes recuou antes de tentar? Quantas vezes esperou aprovação para agir? Você chama isso de prudência. Eu chamo de covardia disfarçada. Os fracos dizem: não é o momento certo. Mas o momento certo nunca chega para quem não cria o próprio tempo. Você quer respeito? Então conquiste o direito de não precisar pedi-lo. Os homens adoram heróis, porque precisam acreditar que a bondade ainda tem chance. Mas o mundo real é dos monstros, dos que aceitam sua escuridão, dos que não pedem desculpa por existir. Os heróis inspiram, os monstros governam, e enquanto eles sonham com salvação, eu transformo o medo deles em reino. Dominar não é controlar, é impor presença, é estar tão acima que a obediência acontece sem precisar pedir. O domínio é a linguagem dos deuses. Ele começa no olhar, termina no silêncio, e quem o sente nunca esquece. Eu não falo para convencer, eu falo para lembrar. Você está diante de quem não precisa ser entendido. Há um ponto em que o poder deixa de ser força e se torna presença inevitável. Não é mais sobre vencer. É sobre existir de forma que nada possa ignorar. O verdadeiro trono não está no topo, está dentro. Quando a mente se ajoelha diante da própria convicção, o mundo não tem escolha senão se curvar junto. Esse é o auge da supremacia.
Quando até o universo entende que você não pede espaço, você é o espaço. Ouça bem, não existe paz. Existe silêncio, e o silêncio é o som da minha vitória. O mundo pertence aos que não hesitam, aos que não pedem, aos que tomam. Você quer ser lembrado? Então pare de tentar ser aceito. O poder não busca aplausos, busca reverência. Eu não vim para inspirar, vim para lembrar o que o mundo esqueceu. Que a força não discute, ela ordena. Agora que você já é implacável, não vai deixar de curtir, compartilhar e de dar um hype nesse discurso brutal. E não esqueça de se inscrever. Se já acompanha o canal, torne-se membro e assim vamos dominar a fraqueza juntos. Eleve seus limites. Viva no seu máximo.